Depois dessas coisas, olhei e estava uma porta aberta no céu. E a primeira voz, como de trombeta, vinha falar comigo e disse: sobe aqui e mostrar-te-ei as coisas que depois dessas devem acontecer. E logo fui arrebatado em espírito, e eis que um trono estava posto no céu, e um estava assentado sobre o trono. E o que estava sentado era semelhante à pedra de jaspe de Sardônio, e o arco celeste estava ao redor do trono e era semelhante à esmeralda. Ao redor do trono havia 24 tronos, e via sentados sobre os tronos 24 anciãos, vestidos de vestes brancas, e tinham sobre a cabeça coroas de ouro. E do trono saíam relâmpagos, e trovões, e vozes. E diante do trono ardiam 7 lâmpadas de fogo, que são os 7 Espíritos de Deus. E havia diante do trono como um mar de vidro, semelhante a cristal. E no meio do trono e ao redor do trono, 4 animais cheios de olhos, por diante e por detrás. O primeiro era semelhante a um leão, o segundo a um bezerro. O terceiro tinha um rosto como de homem, e o quarto era semelhante a uma águia voando. E os 4 animais tinham cada um 6 asas, e ao redor e por dentro estavam cheios de olhos. E não descansavam nem de dia e nem de noite, dizendo: Santo, Santo, Santo